Calma, gente, calma, calma, calma. Peraí, calma, não solta isso não. Deixa eu botar minha perna aqui em cima da cama, peraí. Peraí, assim eu tô duro, tô só machucando. Isso. Devagar. Isso. Ai, que saco, eu quero sair daqui. Pode me soltar, peraí. Pode soltar, não vou fazer mais nada não, vou ficar aqui, pode deixar. Deixa eu deitar direito, Tá me reconhecendo? Sérgio, é médico. Deixa eu sair daqui! Segura! Peraí! Segura! Me solta! Peraí, me solta daqui! Saco! Solta! Calma. Que droga! Me solta! Que droga! Eu quero sair daqui! Eu não tenho nada que ficar fazendo aqui! Me solta! Eu tenho que ir embora. Eles estão atrás de mim. Me deixa sair daqui. Por favor. Eles querem me pegar. Eu quero ir embora. Deixa eu sair daqui. Senão eles vão me pegar. Mas a culpa não foi... Theo. Ela. Sou eu, Lisa. Olha ela ali, ó. Sai. Tira ela daqui! Tira daqui! Sai. Assassina! Sua culpa! Você que devia estar aqui! Nojenta! Me solta! Pera aí! Lisa. Lisa, melhor você ficar aqui. Lá dentro você vai agravar a situação. O que tá acontecendo com o Theo? Eu nunca vi ele assim. Theo... O Theo tá com algum problema neurológico. Ele perdeu completamente a noção da realidade. Ele pirou de vez, Lisa. Mas por que ele tá me odiando assim? Ele não tá te odiando assim, Lisa. Ele tá completamente fora de si. Onde é que tá meu filho? Tá no quarto. Eu preciso ver o meu filho.